tô nas Maldivas, gente. Eu não acredito, sério. Vou entrar aqui na hidromassagem, que eu já não aguento mais. E aí eu conto pra vocês melhor. E já mostro também o bagalô pra vocês. Porque tá muito quente. E eu não sou obrigada a ficar passando calor. Vamos lá. A gente vai passar quase 5 dias aqui. 4 dias e meio, digamos assim. Porque a gente chegou hoje bem cedinho. A gente vai embora no último dia de tarde. A gente pegou um bangalô na água, que se chama, né, Water Villa. O lugar que todo mundo pensa quando pensa nas Maldivas, que são esses bangalôs. A água perfeita, a cor é realmente incrível, é indescritível. E esse é um sonho que eu achei que eu não ia realizar tão cedo, porque a gente sempre pensa que é muito inacessível, né, que é muito caro. E realmente é bem caro, você mais precisa de planejamento. E tendo um bom planejamento financeiro não é impossível, não. Tanto que estou aqui. A gente conseguiu pegar uma promoção muito boa na época e tudo mais, mas eu vou fazer um vídeo pra vocês só sobre quanto que foi toda a viagem, como é que eu me planejei, como é que você pode organizar a tua viagem pras Maldivas. Vai ter um vídeo só pra isso. Mas eu peguei um bangalô all inclusive nesse resort, basicamente, né, a ilha só tem esse resort. Então a gente pode comer à vontade, beber à vontade. Tem algumas coisas inclusas, como o snorkel, enfim. A gente pode usar o stand-up e o caiaque uma hora por dia. São 14 restaurantes e bares aqui na ilha. Tem quadra de tênis, tem centro de jogos, assim, de... enfim, ping-pong, sinuca e tudo mais. Tem até coisa pra criança, recreação pra criança, porque esse é um resort que recebe muita família. E o avião tá decolando ali. Inclusive, a gente veio pra cá com o hidroavião também, porque é a única forma de chegar nessa ilha. Inclusive, eu queria falar com vocês um pouquinho sobre a logística pra chegar nas Maldivas. Eu acho que pouca gente fala. A gente veio de Dublin, a gente teve que fazer uma conexão em Abu Dhabi. Foi a minha primeira vez nos Emirados Árabes, inclusive. Foi um voo de 7 horas até Abu Dhabi. O aeroporto, ele é bem tranquilo. Eu achei, assim, toda a sinalização em inglês. O aeroporto é bem busy, ele é bem movimentado. E a gente não passou por nenhuma imigração no aeroporto de Abu Dhabi. E aí o avião de Abu Dhabi para as Maldivas foi exatamente o mesmo. Eu inclusive mostrei lá no Instagram para vocês um pouco do avião, como é que foi nossa experiência voando pela Etihad. Mas foi um voo só de 3 horas e meia, então de Abu Dhabi para as Maldivas é bem mais tranquilo, bem mais rápido. A diferença daqui das Maldivas para Dublin, para Irlanda, é de 5 horas. A gente está 5 horas na frente aqui. Ou seja, do Brasil a gente está 8 horas na frente. E quando a gente chegou lá nas Maldivas, o pessoal do resort estava esperando a gente com uma plaquinha. Tinha várias plaquinhas, vários resorts lá. Aí o nosso tava lá e tudo mais. Aí eles levaram a gente direto pro check-in do hidroavião. Uma menina ajudou a gente com as malas. A gente não fez nada, basicamente a gente só seguiu eles. E eles fizeram tudo. Aí fizemos o check-in, aí pegamos um ônibusinho, fomos pro aeroporto dos hidroaviões. Eu acredito que posso chamar dessa forma. Esperamos quase nada, acho que foi, sei lá, uns 15 minutos que a gente esperou. E a gente já veio pra nossa ilha, pro nosso resort, foi super rápido. Eles falam que os hidroaviões podem atrasar muito, isso acontece com muita frequência, justamente por conta do tempo. Que eles, né, com certeza é um avião minúsculo, gente, é muito, muito pequeno. Então, justamente por ele ser pequeno, o tempo deve influenciar mais ainda. E é muito bizarro ver como esse avião voa alto, tão alto mesmo, sendo tão pequenininho. Certeza, foi o menor avião que eu já voei. E assim, por mais que seja mais caro você vir pra uma ilha que fica mais distante, a única forma de você chegar nela seja com hidroavião, eu acho que só a oportunidade de voar com hidroavião e ver as ilhas de cima já é uma experiência muito incrível, porque é muito lindo, a viagem é linda. Ali de Malé, que é a cidade principal, até a ilha específica que a gente tá. Então foram 45 minutos que passaram muito rápido, porque a gente ficou o tempo todo assim, encantado, vendo tudo. É, parecia que a gente tava num teco-teco, assim, porque é muito pequenininho. Mas foi super tranquilo, não tive medo nem nada, não teve turbulência. Tinha algumas nuvens e tal, mas foi de boa. E aí quando a gente chegou aqui, eles já recepcionaram a gente teve um drink de boas-vindas, já fizemos o check-in, eles explicaram tudo certinho como é que funcionava o resort, algumas regras e tudo mais. Algumas coisas eu já sabia, que a gente precisa, né, reservar os restaurantes com antecedência, a maioria deles. Tem um que é o principal que você não precisa reservar, mas os outros você precisa. Eu já tinha feito isso com pelo menos um mês de antecedência para conseguir escolher os horários que eu queria, porque realmente não são muitas vagas, então lota rápido. Se você deixar para reservar quando você chegar aqui ou quando você estiver vindo, provavelmente não vai ter vaga,
não vai ter mesa. As atividades, a mesma coisa, precisa reservar também todas as atividades do resort. E a gente já tinha feito tudo isso com antecedência, então não foi nenhuma novidade. E aí depois ele fez um pequeno tour com a gente, mostrou um pouco de como é que é o resort, como é que funciona a distribuição das coisas. E a gente veio pra cá, pro nosso bangalô lindo, que tem inclusive vista pro pôr do sol. Ai, perfeito. Eu vou mostrar pra vocês agora. Aqui quando a gente entra, já tem as nossas mochilas, toda a nossa bagunça, já colocamos tudo aqui. Do outro lado já tem a comida de café da manhã, já deixou algumas taças, copos, xícaras, água, coisa pra café, a cafeteira, as cápsulas. Tem um Pringles aqui. Aqui embaixo a gente tem um mini frigobar com coisas, né, refrigerante, bebida sem álcool. Aqui a gente tem vinho, que podemos beber inclusive à vontade, e eles repõem isso daqui todos os dias, e tá tudo incluso. Aí é que, olha o tamanho desse quarto, primeiramente, olha o tamanho desse quarto. Vou colher salva-vidas aqui. Uma tábua de passar-roupas, ferro de passar-roupas está aqui do outro lado. E junto com os nossos casacos, que já estão pendurados, um cofre. Indo pra cá, a gente tem a parte que eu acho que é uma das mais legais desse quarto, que é literalmente esse buraco no chão que a gente consegue ver o mar. Espero que eu consiga ver algum animal muito legal aqui um dia. Eu tô com um pouco de medo de pisar aqui ainda, mas... é muito lindo, muito legal. A gente ganhou um espumante de boas-vindas e também alguns cookies, que eu achei super fofinho. E uma cartinha escrita à mão. Está escrito, né, nossos nomes, sejam bem-vindos, esperamos que vocês tenham memórias maravilhosas aqui com a gente. E está assinado pelo gerente. Um sofá. Todos os lugares aqui, eles têm vidro, então... é tudo muito aberto, você consegue abrir tudo, ver tudo. Então você consegue ver o mar de todos os lugares do quarto. Um sofazinho aqui e uma cama gigantesca. Acho que cabe umas 4 pessoas aqui, pelo menos. Achei super fofo. Bem lindo. A gente tem a TV aqui no canto. E... telefone pra ligar pra recepção, um espelho de corpo. Temos também aqui secador de cabelo. Toda vez que eu abro uma gaveta aqui nesse lugar, eu descubro que tem uma coisa diferente. Inclusive, pra quem quer saber as tomadas daqui, ó. Muito importante que aqui tem ventilador, porém tem ar-condicionado também. Inclusive, o quarto tá bem fresquinho. E aqui, temos um banheiro. A gente tem duas pias que, inclusive, né, já estão com as nossas coisas. Aqui do lado, a gente tem também papel para o nariz. E uma caixinha só com coisa de banheiro, que inclusive eu achei super completa. Tem kit dentário, tem kit pra mulher, kit barba. Tem até esse negocinho aqui, ó, de esfregar. E também tem sal de banho, enfim. Aí as toalhas estão aqui embaixo. E uma das partes que eu achei mais incríveis que também, que é essa banheira. Se você não me segue no Instagram, já vai lá me seguir, porque eu vou tirar várias fotos, postar várias vezes nessa banheira com toda certeza. Como eu falei pra vocês, todas as portas abrem aqui, então a gente pode abrir e literalmente tomar um banho de banheira, basicamente no mar, né? Quase isso. E eu mal posso esperar. Aí aqui a gente tem o banheiro separado, o vaso sanitário do chuveiro. Aqui, ó, a gente tem uma porta que ela literalmente abre e você está num trono, basicamente, que você consegue ficar ali admirando a água. E aqui no banheiro também, mesma coisa, você consegue abrir as duas portas, ali também, inclusive, só que eu só abri uma. E aqui a gente tem o shampoo, condicionador, shower gel. E essa ducha aqui, ó, já testamos. Maravilhosa, perfeita. Agora vem pra parte que, assim, acho que é a mais especial. Que é a parte externa dessa vila. Aqui temos a porta e aqui temos outra. Que aqui essa porta aqui, ela dá pra nossa cama, né? A gente consegue abrir e vir de frente, no caso. Eu que tô vindo pelo banheiro, não sei porquê. Tem duas cadeiras aqui, uma mesinha. Aí nós temos a hidromassagem. Aí aqui a gente tem duas espreguiçadeiras com sombreiro. Muito necessário com esse sol que tá muito calor. Como eu já falei, tá muito calor. Ali tem mais um sofá. Então, assim, lugar pra você descansar e relaxar aqui não falta. E aqui a gente tem a nossa escada. E olha essa paz. Você não consegue ouvir nada. Nada, absolutamente nada. Só o som da água. E outra coisa, os bangalôs, eles têm essa
proteção, que daí você não consegue ver nada do que tá acontecendo lá, nem lá. Então, assim, é bem privativo. Tem total privacidade aqui. E é isso, essa é a nossa vila por 5 dias. Assim, eu não tenho explicação, não tem como mensurar a beleza da cor dessa água, a beleza dessa praia. Parece paradisíaca. Assim, parece que o resort tá vazio, essa é a impressão que a gente tem. Tá todo momento, tá silêncio, parece que não tem ninguém. Às vezes a gente vê uma pessoa sentadinha na cadeira e tal, mas assim, não dá pra ouvir nada, sabe? Parece que a gente realmente tá numa ilha no meio do oceano, a gente realmente tá... Agora a gente veio aqui no Reflections, que é um dos 14 restaurantes e bares que tem aqui no resort. Basicamente é um restaurante à beira da piscina. Tem duas piscinas aqui no resort, uma é pra família e a outra é só pra adultos. Essa aqui é só pra adultos. E ela é infinita, é linda, maravilhosa, tem lugar pra relaxar, tem um monte de espreguiçadeira. É muito gostoso o ambiente aqui, assim, inexplicável, muito bom. E aí tem as mesas à beira da piscina onde você pode, né, ter o seu almoço. Os restaurantes do almoço não precisa fazer nenhum tipo de book, nenhuma reserva, então a gente só veio. E aí, como a gente tem um all-inclusive, a gente pode pedir quantas bebidas a gente quiser. O cardápio de bebidas é absurdamente gigantesco. Detalhe que agora ele trouxe aqui o cardápio só com as bebidas que estão inclusas no all-inclusive. E olha só a quantidade de coisa. E não é só isso não, tem o outro lado inteiro. E aí tem o cardápio de entrada, prato principal e sobremesa, que a gente pode escolher um de cada, no caso, né? Pra começar, pedimos uma lula e um ceviche. Cheers! Que eu quero. Quero mais nada, só isso. E aí, pedimos o quê? Uns drinks. É perfeito, gente. Sinto me sentindo no paraíso. Eles trazem toalha, trouxeram cardápio, a gente já chegou, já vieram abordar, perguntar o que a gente queria pra beber, já trouxeram um drink, beber a nossa cadeira de praia aqui. Quero mais nada, só essa vida que eu queria.
Depois desse almoço delícia, a gente foi fazer um passeio em busca dos golfinhos. Eu tava muito ansiosa por esse passeio, porque eu nunca vi golfinho de perto. Eles falaram que a gente tinha 50% de chance de conseguir ver golfinhos, ou não ver dependia muito, né? Porque não tem como prever aonde eles vão estar. Então a gente começou a nossa busca, era mais ou menos uma hora e meia de passeio. A gente fez em um barco que tinha um estilo pirata, assim, bem estilosão. Tinha bastante gente, até bastante criança, que acho que é o tipo de passeio que atrai bastante criança. E na verdade nós tivemos a sorte de encontrar muitos golfinhos, mas eles estavam bem longe. Até porque como o barco é grande, eu achei que a gente nem ia conseguir chegar perto. Até que finalmente a gente conseguiu. E foi um dos momentos mais incríveis dessa viagem. Foi muito lindo ver eles de perto. Eu fiquei totalmente realizada. Foi realmente muita sorte. Era um pãozinho que parece caseiro. Hoje mesmo, no dia da nossa chegada, a gente já tinha reservado uma atividade, uma excursão no período da tarde, pra ver se a gente conseguia encontrar golfinhos. E inclusive foi um ótimo presente de aniversário, porque pra quem não sabe, amanhã é meu aniversário. Essa viagem também é pra celebrar meu aniversário, então acho que já foi uma ótima forma de começar a celebração. E aí agora a gente veio jantar em um restaurante francês. Também são três refeições, né? A entrada, prato principal e a sobremesa. Você, o que, que você pediu em português? Eu pedi pãozinho. Acabaram com alguma coisa? Só pegar lá. Tartare chegou. Olha que bonito esse prato aqui que eu peguei de ganso. E pra terminar a noite, o famoso creme brulee. Bom dia, feliz aniversário pra mim. A gente vai tomar um café da manhã aqui no restaurante principal, onde eles servem um café pro resort inteiro, basicamente. E é uma variedade absurda de comida, assim. Eu nunca vi um café da manhã tão grande. Muito feliz, vocês sabem que eu amo. É muita variedade de fruta, omelete feito na hora, quer dizer, ovo feito na hora da forma que você quiser, assim, panqueca feita na hora, comida indiana feita na hora. Sério, muito com natural também. E estou muito feliz, ficarei mais ainda em poder comer esse café da manhã todos os dias aqui. E agora a gente vai tomar uma massagem que a gente agendou, uma massagem de bambu, toda diferentona. Bom, acabamos de ter a melhor massagem da nossa vida. Literalmente dormi no meio. Foi bom demais. Não é barato, mas eles têm um spa aqui na ilha. E é um spa que já recebeu prêmios e tudo mais. Eles têm muitas massagens, muitos serviços, inclusive de beleza, pé, mão, cabelo. Mas as massagens, os pacotes dos spas são, assim, tentadores. Só que eles têm um valor bem alto. Então a gente teve que dar uma garimpada ali e ver o que a gente queria mais fazer. E a gente escolheu essa massagem que era de uma hora e meia. Um bambu quente e depois massagem de corpo inteiro com óleos. A massagem na cabeça, no rosto, nas mãos.
Foi assim, surpreendente. Foi muito bom. Precisam fazer pelo menos uma massagem se vocês vierem pra cá. É indispensável. E a massagem que a gente chegou, a gente preencheu um formulário onde pedia se a gente queria uma massagem mais intensa, média, mais fraca, quais eram as partes do corpo que a gente queria que elas, né, focassem. Quando a gente chega na nossa casinha, que são várias casinhas assim de massagem, tem uma parte de baixo pra você vestir, que é obviamente descartável, e um roupão. E assim, todo o ambiente é sem palavras. E nós descobrimos também que eles têm um espaço aqui nesse spa, onde você pode relaxar. Aí tem uma piscina pequena, quente, uma piscina gelada, sauna, que você pode bucar uma vez por dia pra ficar e relaxar. E é, faz parte do all inclusive do resort. Então, obviamente, a gente vai aproveitar pelo menos um dos dias, a gente vai reservar pra vir aqui. Que é muita coisa pra fazer nesse resort, nessa ilha. Tinha que ter pelo menos mais de uma semana pra gente poder aproveitar bem tudo. Hoje de tarde, depois da nossa massagem, a gente foi almoçar e depois foi pegar os nossos snorkeling, que a gente tem de graça. No caso, a gente pode pegar para utilizar durante os dias que a gente tiver aqui. A gente tinha esquecido de pegar, então a gente foi lá pegar pra gente poder mergulhar nos próximos dias. E agora de noite a gente vem num Bambu, que é um restaurante asiático daqui, e a gente vai jantar. E logo em seguida tem uma white party, festa de branco no caso, que é aqui do ladinho. E olha que fofura, a gente acabou de chegar no restaurante e eles escreveram Happy Birthday sementes. Olha isso aqui, gente. Ah, não. Muito lindinho. A gente pediu aqui um papel de arroz, basicamente. Parece literalmente papel. Com peixe crispy dentro. E eu pedi aqui um camarão. Chegou o prato principal, minha carne com macarrão de arroz. Uma saladinha ali. Pra sobremesa, eu peguei uma sobremesa típica aqui das Maldivas. Que é um crepe, basicamente, de coco. Sorvete de coco, recheio de coco. E eu amo coco, então tá tudo certo. E esse eu acho que é o meu restaurante favorito por enquanto. To you, happy birthday. That's really cute. Agora eu cheguei aqui pra dormir depois da festa. Esse elefantinho já tava aqui, mas agora tem um bolinho e um happy birthday. Olha que fofinho! E é tudo feito com folha de algum tipo de árvore. Já começou o dia nesse estado. Decidiu reservar a quadra aqui pra jogar uma peteca. Não sei o nome desse esporte, primeira vez que eu joguei, foi muito legal. Foi um agachamento, basicamente, né, catando a peteca do chão. E eles têm bastante lugar pra fazer atividade aqui, tênis, quadra pra fazer, jogar esse jogo aí. Tem academia, tem lugar pra fazer yoga, no caso tem os horários certos, tem pra pilates também. A pessoa precisa bucar ou agendar. Morreu. Estão vendo?
E esse lugar aqui, ó, é pra você relaxar, assistir uma TV, jogar um xadrez, tem ar-condicionado, então... muito gostoso. Come on now, come on, won't you come with me? Time to let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it live. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it close. Go out. Stand-up, foi muito gostoso, a gente pode fazer uma hora por dia, a gente não tinha aproveitado ainda. O negócio do inclusive é esse, é muita coisa pra fazer e a gente acaba não conseguindo aproveitar tudo todos os dias. Dá tempo. E agora a gente veio num coquetel de boas-vindas, tem música ao vivo, como vocês podem ouvir. E em seguida a gente vai num restaurante aqui do lado, que a gente já foi almoçar, a gente vai jantar dessa vez pra assistir o pôr do sol. Já estamos assistindo, na verdade, tá maravilhoso. E em seguida a gente vai pro spa, de novo. Gente, eu nunca tinha feito hidroterapia. É basicamente aqui consiste em uma piscina quente, uma piscina fria, uma sauna seca e uma sauna molhada. Aí você fica 10 minutos na sauna seca, uma 10 minutos na sauna molhada, vai pra tomar um banho, vai pra piscina quente, depois a fria. Porém, as saunas eu já sabia que eram extremos, né? Eu não consigo ficar muito tempo em sauna, 10 minutos jamais. Mas a piscina, a quente é queimando e a fria é congelando, assim, não é tipo uma temperatura que a gente consiga entrar. E outra dica que não é uma boa ideia, você pegar sol, né? Pegar um pouquinho assim de queimadura de sol, porque querendo ou não, a gente pegou um pouco de sol hoje e tal, algumas partes estão meio que ardendo. E fazer isso aqui depois, né? Porque aí vai ficar tudo 10 vezes pior. Go! Ah! Uou! Thank you.
fazer o esqui aqui, o jet ski, o safari de jet ski, que você vai pra fora da ilha. Eu nem sei quão longe que a gente foi, pra ser bem sincera. A gente viu várias vezes o golfinho, foi muito legal. E foi a primeira vez que eu andei jet ski na vida. Foi emocionante, a gente atingiu uma velocidade que eu nem sabia que era possível com jet ski. Eu acho que mais de 100 km por hora. E o mar tava perfeito, as condições assim de tempo e mar e maré, enfim, tava tudo perfeito, então foi incrível. Fizemos mais snorkeling, ai, eu tô amando fazer as coisas aqui. O mar assim é o ideal pra fazer esse tipo de atividade, né? E agora a gente tá aqui no restaurante italiano deles. E eu tô triste porque é o nosso, basicamente, último dia pra aproveitar o All Inclusive, que eu quero experimentar todos os drinks que eles têm, mas é impossível. Vocês conseguem perceber que a gente realmente mergulhou bastante por causa das marcas aqui na minha testa. E como entrada eles têm um buffet também, que você pode pegar tudo que você quiser. Bastante opção. Hoje a gente fez muito snorkeling e a gente teve a sorte de finalmente conseguir ver uma tartaruga, nem acredito. Eu sempre quis ver uma tartaruga, fiquei tão feliz. A gente viu inclusive uma raia também e um polvo, mas ele se escondeu. A gente acabou não conseguindo ver ele direito, ele tava tipo escondidinho, a gente conseguia ver ele dentro do coral. E agora a gente tá num restaurante que a gente sempre vem na hora do café da manhã pra jantar, porque eles também têm sempre um buffet diferente todas as noites. Só que a gente sempre foi em outros restaurantes, então a gente acabou nunca vindo. Hoje a gente veio porque era noite de comida das Maldivas, maldiviana, não sei. Tava muito boa, muito gostosa. Inclusive, que buffet generoso. Tinha até pessoas fazendo coisas frescas na hora, tipo peixe, frango, pasta. O macarrão deles aqui, mais asiático, aquele bem fininho, macarrão de arroz. Com o tempero deles, nossa, que eu, inclusive foi o que eu pedi. Tava uma delícia, muito gostoso. Até uma fonte de chocolate eles colocaram. E a festa que tem aqui hoje é uma dança típica das Maldivas, que a gente tá indo também. Thank you.
tão gostoso aqui, não quero ir embora. Ah, a gente tá acabando. Essa é a nossa última noite aqui. É, eles sempre fazem algumas coisas assim diferentes durante a noite. A partir das 9:30 da noite, geralmente, tem algum tipo de música. Acho que a festa mais legal foi realmente a de quarta-feira, que foi a festa do branco, que deu, o pessoal tava na praia, a festa realmente era na praia. Eu acho que se você se organizar financeiramente, acho que eu já falei isso pra vocês, é super possível de fazer. Pra quem tá no Brasil, de repente, é mais difícil, mas se você tá vivendo fora, tá ganhando em euro ou em dólar, não é impossível. Algumas pequenas economias podem fazer uma viagem dessa ser possível, então acho que vale a pena vocês pesquisarem, considerarem. Não é uma viagem barata. Vou fazer um vídeo especialmente pra vocês sobre os gastos e planejamento pra viajar pra cá, porque é muita informação pra dar pra vocês nesse vídeo aqui, então por isso que eu não comentei muita coisa sobre isso. Mas basicamente a gente pegou o pacote all inclusive, então realmente foi tudo incluso, bebida, comida, enfim. E se a gente não tivesse pego, seria caríssimo. Justamente por ser um resort 5 estrelas de luxo, o serviço ali é bem personalizado, é impecável. Assim, eles estão o tempo todo te perguntando se tá tudo certo, se você tá gostando, se tá aproveitando, e parece que eles realmente, né, estão preocupados com isso. E, inclusive, o cara que recepcionou a gente aqui quando a gente chegou, ele sempre encontra a gente em algum restaurante. Como a gente reservou vários lugares pra almoço, pra janta, eles meio que sabem onde a gente vai estar. Então, às vezes, ele aparece do nada pra saber se ele pode ajudar em alguma coisa, tá tudo certo, enfim, pra dar informação. Por exemplo, amanhã a gente tem que ir embora, ele já apareceu no restaurante pra entregar o papel pra gente sobre o voo, enfim, dando todas as informações pra gente sobre como que vai funcionar amanhã a volta pro aeroporto. E é muito engraçado que parece que não só ele, mas outros funcionários também sabiam do que a gente tava indo pra fazer, enfim, parece que eles realmente te conhecem, sabem quem você é. É uma coisa meio estranha, mas é bem legal também. É um serviço bem diferenciado. Amanhã a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez hoje, basicamente. A gente vai fazer mais snorkeling, porque foi muito legal. Eu fiquei bem feliz que a gente teve a sorte de encontrar tartaruga, golfinho, enfim, porque eles dizem que as chances é 50% de chance, porque eles estão ao redor da ilha, mas não dá pra garantir que você vai ver. Então acho que a gente teve bastante sorte. E amanhã, basicamente, a gente tem metade do dia, porque a gente vai embora 2:30, 3 horas da tarde, mais ou menos, 3 e pouco, porque o nosso voo é às 8 da noite. E a gente vai poder fazer o check-out um pouquinho mais tarde. Eles deixaram a gente sair do bangalô às 2:30, apesar de que era 12:00. Então a gente vai poder aproveitar bastante, nadar, mergulhar, e a gente vai relaxar mais um pouco antes de deixar essa ilha. E é isso, eu gostei muito da viagem. Foi a primeira viagem que eu fiz nesse estilo, assim, de realmente relaxar, aproveitar o resort e tudo mais, não ficar louca correndo pra todo canto e conhecendo as coisas. E eu curti bastante, espero que vocês tenham gostado também. Se vocês tiverem qualquer dúvida, pode deixar nos comentários aqui no vídeo. E a gente se vê no próximo.